Aqui iniciamos o nosso passeio pelo Rio Guamá e nós vamos ver Belém como nunca foi visto através desse passeio de barco, do entardecer ao anoitecer em Belém. Aqui estamos passando por uma passarela que nos leva à entrada do barco. E somos recepcionados pelo casal de dançarinos que fazem a dança do carimbó no barco. Nós fomos ao Belém na época em que eles consideram o inverno deles lá. E, no caso aí, o tempo estava bem nublado e o sol estava bem escondidinho. E a tudo isso unimos a herança portuguesa, rodopiar das saias e palma da mão. Dessa fusão nasceu a mais popular dança do Pará. Com vocês, o carimbó. É muito louco, na batida da mão parece o corpo. Quando a menina mexe é uns poucos, endoidece a cabeça do caboclo. E essa conhece Paulo, acha que o mundo inteiro é muito pouco. Pra fazer carimbó bem barroco, tem que ter gente batendo nesse topo. Tem que ter gente batendo nesse topo. Tem que ter gente batendo nesse topo. Carimbó, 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 vem meu amor, vem dançar. Quero bem, quero também contigo balançar. Carimbó, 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 vem meu amor, vem dançar. Quero bem, quero também carimbolar. Simbora que tá pai d'égua. Quer ver esse carimbó ficar mais bonito? Bora convidar a plateia pra dançar, bora lá, vamos levantar da cadeira. A gente preparou um passeio especial pra vocês. Então vambora, gente, cadê? Vamos lá, cadê os visitantes? Cadê os visitantes? Cadê os paraenses? Cadê os paraenses? Chega aí, chega aí, chega aí, bora lá. Quem não sabe dançar, a gente vai ensinar passo a passo. Vamos lá, vamos lá. E quem não dança, volta nadando. Se não sabes nadar, vem logo. Chega aí, gente, vamos lá para tirar essa foto, para fazer esse vídeo. Bora, que nós preparamos com muito carinho para vocês esse passeio. Aqui não entra morrinha, não entra tristeza nem cara feia, só alegria. Primeira lição para aprender o carimbó é a seguinte, lá vai. Pezinho para frente, pezinho para trás. Pode chegando, faz uma roda grande do carimbó. Viemos a nossa terra fazer barulho na terra alheia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Viemos a nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos a nossa terra fazer barulho na terra alheia. Tá bonito! Começaram a perceber que aquela água que eles jogavam era água doce. E aí eles chamaram de Mar Dulce, né? E lá nós temos Ilha Brasileira, Ilha do Mosqueiro, uma ilha composta por mais de 16 praias. Praia com onda, né? Rio com onda, aí tem até campeonato de surf. E lá a península, onde quem chegou em Belém de avião, pousou lá na ponta. Foi 89 durante o dia todo, aqui em 3 horas caiu 120. Então, você tem uma ideia do índice pluviométrico. A gente viu o pessoal do jornal sempre errando, né? Aqui em Belém, aqui no Pará é complicado. Aqui tem que dizer assim, tem 2 estações, uma que chove todo dia, outra que chove o dia todo. Chove o dia todo. É bem isso. É bem isso. Mas é interessante como nós somos regidos pela água, né? A gente tem a Ilha do Marajó, se for de lancha, saindo do ponto onde o Alan apontou para vocês, as lanchas rápidas, 2 horas. Os navios... Auê, mulatinha, auê, meu amor. Síria, meu bem, Síria, estava dormindo, vieram me acordar. Síria, vieram me acordar. Síria, meu bem, Síria, tava dormindo, vieram me acordar. Síria, meu bem, Síria,
sarará do buraco. Lá é uma vitória do lá. Eu construí o barco. Eu serei amor, o sereno, e o luar será você, ardente de paixão, que raia no meu coração. Raia no meu coração. E então eu serei amor, o sereno, e o luar será você, ardente de paixão, que raia no meu coração. Imagina esse pôr do sol sem essas nuvens, que beleza, que espetáculo que ia ser, hein? Assim já tá bonito, imagina se não tivesse nuvens na frente, né? Beleza, música bonita ao pôr do sol. Essa música foi escolhida aí há 7 anos atrás como uma música que representou Belém nos seus 400 na Universidade Federal do Pará. E o comandante vai fazer aqui esse retorno bem na frente aí da ilha do Combu. Olha as balsas indo e vindo aí, gente. Isso aí era a única opção que se tinha. Hoje tem o complexo da Alçaviária, são 4 pontes sobre Guamá, Cará e Moju. Estão levando nosso carro. Não, volta aqui. Então isso daí é uma forma de se viajar mais rápido, 1 hora de tempo. Você chega lá no Porto Arapari e distribui para o restante do interior do estado do Pará. Porque a nossa viária, dependendo do trânsito, 2. É diferenciado, com parada para banho, visita na Casa do Chocolate da Amazônia. Segundo a Alexia Tala, um dos maiores cozinheiros do Brasil, aí a dona Lena produz o brigadeiro mais gostoso que ele já comeu, ele fala. Aí você vai provar o cacau, 55, 75 até 100% cacau, tá? Então vale a pena. Ainda tem o passeio turístico, tem a travessia. Tudo muito organizado, lanchas toda fiscalizada pela Capitania dos Portos, com colete, bem organizado mesmo. Um terminal hidroviário muito Esse bom, aí aliás. não é o Rio Belém tem um terminal Amazonas, hein? hidroviário Imagina excelente. A gente o tem aqui um tamanho terminal que deve hidroviário ser que o sai Rio pra Marajó, Amazonas. Capá, Ilha do Marajó, que tem uma estrutura boa. Acho que eu conheço todas as capitais brasileiras e todos esses terminais hidroviários. Vai começar Mazuca. Dança Mazuca, meu povo, pisa forte lá no barracão. Gira a saia, te prepara, vai começar o retumbão. Levanta o mastro, capitoa, leva o marujo pra acompanhar. Vai no compasso da dança, com tamboronça, rabeca e dançar. Ah, não, né? Tem alguém de outro país aí? Ela aqui é de Marte. Tem alguém de Melrituba? Alguém de Beautiful Water, Águas Lindas? Águas Lindas. Só pra ver a Madalena e ouvir o tambor de Congo lá na Barra do Jucu. Uma salva de palmas ao Espírito Santo. Aê! Show de bola. Mano, essa arrumação tua, é tu que trouxeste toda essa pessoa, não foi? Isso. Minha e do Tião, que é o responsável pelo grupo aí. Uma salva de palmas pro Tião. Aí, Tião. Obrigado Muito pela bem. oportunidade de mostrar um pouco do nosso trabalho. Sinta a emoção. A juventude, mas Pai d'Égua é saber sobreviver. Contemplar o mundo em forma, comer, comer, comer. Pai d'Égua é ter um rio de dinheiro, mas Pai d'Égua é ter um quarteirão de mulher. Pai d'Égua é ver do céu, chover cerveja, ser rei só por um dia, para fazer o que quiser. É Pai d'Égua, Senhor, é Pai d'Égua. O mistério já fluiu. Você das águas andou pra beira do rio. Olha o boto, a luz da lua, ele vai se transformar num belo
belo moço pra cabocla encantar, de traje branco e chapéu cobrindo o rosto, pro seu encanto ninguém mais poder quebrar. Pois se a menina seus olhos puder fitar, pras profundezas do rio ele vai voltar. Olhe seu moço, olhe o sinhá. E quando a moça pra ele se entregou, Ixé de boto virou perfume de flor. A luz da lua a cabocla engravidou. Então o boto para as águas retornou, de traje branco e chapéu cobrindo o rosto, pro seu encanto ninguém mais poder quebrar. Pois se a menina seus olhos puder fitar, pras profundezas do rio ele vai voltar. A lenda do boto, maravilha, maravilha. Daqui a pouquinho os dançarinos do 21. Bora dançar esse carimbó aí, tá todo mundo convidado, viu? Bora passar na frente da estação das docas só pra se amostrar, capaz, né? Pra quem não veio passear. Simbora, simbora, simbora. É só alegria, só alegria. Simbora, marcha. O malandro foi passear lá no Marajó, comeu de tudo, mas vivia numa tristeza só. O urubu lhe perguntou: o que se passa, compadre? Tô com saudade da minha branca, do ver o peso da sacanagem. Lá eu sou popstar, no meio da malandragem. Fico bem na foto, na entrevista, na reportagem. No meio do pitiu, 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 meio do pitiu. Pega, tio. Dona Onete, a rainha do carimbó, olha só que maravilha. A gente está chegando já no finalzinho desse passeio, né? O Adelso daqui a pouco vai fazer as considerações finais, e para depois a gente convidar todo mundo para aquela festa, Adelso, a festa do carimbó, né? Estamos passando aqui na frente da estação que o Adelso falou que o pessoal do Espírito Santo já foi por lá, já conheceram, né? Já disseste para ele como é que toma açaí aqui em Belém, Adelso? É, porque chegar aqui, me dá um açaí, o paraense vem com aquele sorrisão, vai te dar o açaí com todo prazer. Me dá uma banana, olha a banana. Muito bem, que aqui açaí não é com banana, é com granola, nem também com, que mais? Leite com leite, com mel, nada disso, nada disso. É com farinha, farinha de mandioca, daquela baguda, que tu vai comendo, obturando o dente, onde fica tudinho ali. Porque o nosso açaí Agora eu estou dentro da estação das docas, já anoiteceu, e eu estou no andar superior. Essa estação das docas é aquele que nós vimos lá do outro lado que o cantor estava falando na hora do vídeo.
E aqui eu termino esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, fiquem todos com o Papai do Céu e até o próximo vídeo. E vamos visitar o Belém, gente, é muito lindo, eu recomendo. Eu amei esse passeio, essa viagem. Beijos, tchau!